Natureza, arte, responsabilidade. Crescemos em torno deste equilíbrio, aprendendo a respeitar o que a Mãe Terra tem para nos oferecer. Ganhamos uma maior consciência sobre este bonito ciclo que é a vida e que nos inspirou a replicá-lo na PlayUp. As nossas raízes, a arte de costurar, a nossa infância, as brincadeiras e muitas memórias que fomos revivendo ao longo desta criação. Tal como a nossa família, a natureza dá-nos a sensação de fazermos parte de algo para além de nós próprios. Um sistema maior que nos ajuda a dar sentido a tudo e nos faz querer lutar pela sua preservação.